E começa hoje e segue até o sábado o Festival Internacional de Corais de Maringá. O evento reúne cantores do Paraná, de São Paulo e até de Buenos Aires, na Argentina. A ideia é encantar e emocionar o público com música de qualidade. O Igor Kramer está ao vivo no Teatro de Maringá e tem mais detalhes. Ótima noite para você, Igor. Boa noite, Camila, Lucas e a todos que nos acompanham. É verdade, viu? O principal palco cultural aqui de Maringá, o Teatro Khalil Haddad, volta a receber a população. O espaço aqui estava fechado desde fevereiro do ano passado para manutenção dos ar-condicionados, mas agora está pronto para receber o 25º Festival Internacional de Corais, o FIC, que começa hoje e vai até sábado, dia 30. E claro que a programação aqui, Camila, já espera receber toda a população que está chegando por aqui. A expectativa era que começasse às 7h30, mas vai começar às 8 horas, é o que está marcado a primeira apresentação, tá? Vale ressaltar também que a programação está preparando 5 atrações por noite durante os 3 dias a partir das 7h30. E claro, que o espaço aqui é limitado. Dá uma olhada, o pessoal está chegando por aqui já no Teatro Khalil Haddad e aqui o espaço é limitado para um pouco mais de 700 pessoas. Então os interessados devem fazer a reserva dos ingressos antecipadamente através do site oficial FIG, tá? Vale ressaltar também que é importante trazer aqui na entrada 1 quilo de alimento não perecível e 1 litro de leite, que serão destinados para as instituições aqui da cidade, tá? Terão apresentações aqui de corais infantil, infanto-juvenil, também adulto, idosos, além, claro, de apresentações internacionais. E para fazer a abertura de hoje, aliás, é uma apresentação internacional. O grupo vocal de Difusión da Argentina vai abrir o espetáculo. Toda a população está convidada a participar durante esses 3 dias do Festival Internacional de Corais, que acontece aqui em Maringá. Não tem o lugar melhor, né? A Cidade Canção. Camila? É isso mesmo, Igor. Muito obrigado pelas suas informações. Fica um convite aí. Quem não puder ir hoje, nos próximos dias tem mais atrações. E os detalhes, claro, você encontra no nosso portal rick.com.br.